Então, pessoal, aqui está a minha mesa, que eu tento fazer o mais típico possível, né? Quando eu gosto de mesas temáticas. Então, a gente tem um happy hour hoje árabe. A comida árabe, ela é muito fácil da gente fazer ou comprar e receber, porque atende aos vegetarianos, atende ao pessoal que é intolerante à lactose. Então, assim, é uma comidinha muito boa de receber, prática, eu já posso deixar tudo pronto, servidinho, eu não perco tempo, né, na cozinha. E para um jantar ou para um happy hour, assim, é muito bom. Então, vamos começar aqui com a mesa posta. Como eu falei para vocês, eu tento ter tudo o mais típico possível, então, como trilho, aqui o caminho de mesa que eu estou usando, né? Nós estamos em seis hoje. Aqui eu coloquei um suplá para prato de sobremesa, então a gente chama suplá de chá. O árabe ele usa muito cobre nas suas composições, nas suas louças, então vocês vão ver que a minha decoração tá toda em cobre. A minha louça, ela é uma louça turca, ela é uma peça que a gente comprou aqui numa feira internacional do artesanato. Então o prato ele é da Turquia. Aqui essa louça também é da Turquia, esses potinhos também, as tigelinhas também são. E aí, qual é a ideia aqui? Como é petiscos, né? Pastinhas, não tem um jantar, é mais um happy hour. Então, eu usei prato de sobremesa, faca, garfo de sobremesa. As esfirras aqui abertas, elas estão frias. Eu vou aquecer para as meninas, só botei na mesa para vocês poderem ver. De carne e de queijo, então, como eu falei, atende vegetariano também, atende intolerante à lactose, porque o pão sírio ele não tem leite na massa. Aqui eu vou servir dois tipos de pão sírio: o pão sírio menorzinho, gordinho, né, que a gente pode abrir para rechear, e esse pão sírio que a gente chama mais em folha, que eu botei para vocês verem, ó, que eu corto ele em oito. Faço triângulos e ele tá lá no forno, eu vou aquecer. Eu vou trazer ele mais tostadinho aqui para a mesa. E o pão sírio tradicional, mais gordinho, né, que a gente pode abrir aqui com a faca, ele é oco por dentro. Então eu vou servir esses dois tipos de pão, então essa travessa ela vem cheinha, tá? Com os dois tipos de pãezinhos, sendo que esse aqui vem aquecido. Aqui eu tenho um quibe assado, recheado com cebola. Depois eu vou cortar ele em mini quadradinhos e vou servir de um lado e do outro igual, porque eu tenho, vocês vão ver que eu tenho dos dois lados as mesmas pastinhas. As pastinhas que eu tenho aqui, são iguais, exatamente para poder atender um lado da mesa e outro lado da mesa, não ficar passando pasta para lá e para cá. Isso facilita muito a vida do convidado. Então, o que que eu tenho aqui de pastinha? Eu tenho aqui a caponata, que é uma pastinha de berinjela. Eu tenho o homus, que é o mais famoso, que é a pastinha de grão de bico, que é o mais bem aceito. Aqui mais uma brincadeira, né? É o camelo nervoso, porque é uma pastinha bem apimentada. E aqui é o can... Me embananei na hora de falar. Aqui é o chancliche, que é um queijinho de leite de gado ou de ovelha com temperinhos, tá? Tem a receitinha aí no meu Instagram. E aqui a mesma coisa, ó. Camelo nervoso, chancliche, caponata, que é a de berinjela, e o homus. De lembrancinha, as meninas vão levar as balinhas de goma de algas árabe, duas, né, duas gominhas para cada uma. Aqui eu tenho suco de manga e suco de uva branco e tenho uma água de rosas. Eu não sei se vocês conhecem essa água de rosas. O povo árabe usa muito, principalmente nos doces, né? E a gente pode colocar nas bebidas também. Ela lembra um perfume, né? Porque é uma água de rosas. Então a ideia é que eu não vou misturar no suco, eu vou deixar que as meninas misturem no seu copo para poder experimentar e conhecerem a água de rosas. Ela é muito interessante, eu uso muito no suco de uva. Eu aprendi, eu conheci a água de rosas em restaurante árabe aqui em Brasília, e eles misturam no suco de uva, tanto no tinto como no branco, famosas tâmaras e os damascos. Então as frutas secas também fazem muito parte do cardápio árabe. Então aqui vocês têm ideia do que eu vou servir. Eu vou trazer ali para aquele cantinho o
o chantilly, que é o queijinho mesmo, que eu ensinei no Instagram. Então, vou trazer aqui para vocês também. E as meninas vão poder amassar com garfo, misturar com azeite e comer também com os pãezinhos. Vai ter uma decoração com hortelã, né? Menta, hortelã, que os árabes também usam muito. E agora eu vou mostrar para vocês do outro lado o que tem no meu aparador. Aqui também eu fiz bem temática, eu tenho um lustre que é turco também. Essas xícaras, elas são especiais para cafezinho. Elas são árabes, tá? É assim que eles tomam, sem alça. E aqui também eu tenho uma, vamos dizer assim, uma cafeteira manual para café árabe. Também já fiz live explicando como usa. Aqui no caso é um café totalmente diferente do nosso do Brasil. É o café onde a água é fervida com o pó, o café moído, mas na forma de pó, quase um talco. É bem mais fino do que aquele café de filtro que a gente usa em casa. Então ele é fervido o pó com a água, depois a gente deixa uns minutos para decantar e serve. É assim, não se coa, não se passa no filtro nem nada. E é através desse café que a gente lê aquela. A gente lê não, porque eu não leio, mas que a gente conhece a famosa história de ler a sorte através da borra do café. É nesse método aqui que ela foi criada. Aqui eu tenho um destilado, é uma cachaça árabe. Não, não vamos chamar de cachaça, mas é um destilado de uva, como se fosse uma cachaça de uva. Bem alcoólico, 50% aqui é o teor alcoólico, então é bem forte. E esse destilado de uva pode ser feito de tâmara também. Aqui nessa que eu tenho é uva. E é muito legal, porque ela é transparente e quando a gente serve ela fica branco. Feito um leite de coco, e é muito chamado de leite de leão ou leite de camelo. Ela se transforma, é muito legal. A gente serve com gelinho. E ela tem uma infusão de anis junto, então é um destilado de uva com infusão de anis. Para colorir, para deixar bonitinho, eu já coloquei aqui o anis. Aqui também é feito de anis. Esse aqui é puro, é o destilado de anis. Então é interessante porque as meninas podem se dar o direito de provar e conhecer coisas diferentes, né? Eu gosto muito disso. E aqui o meu camelinho, para alegrar aqui as meninas. Olha só, aqui vocês têm o chantilly já preparadinho, misturado com os temperos, cebola, tomate, hortelã. E aqui vocês têm ele na bolinha, como a gente encontra, como na receita que eu ensinei. Aí a gente coloca uma bolinha dessa no prato, amassa com garfo, mistura com azeite. Se eu quiser, eu posso também, se eu tiver servido um quibe cru, posso misturar junto. Tomate, cebola, hortelã. E aí uso esse queijo amassadinho nos pãezinhos. Então, pessoal, gostaram da minha mesinha árabe? Vou mostrar as fotos agora para vocês. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression.